Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Ale Arts. Seguinte, a BlakeStore.com, a melhor loja do Brasil, está comprando e vendendo skins com os melhores preços do mercado. Faz o upgrade nas suas skins antigas, compra o seu inventário completo e 100% confiável. Utilizando o cupom ALEARTS1, você vai adquirir mais desconto nas suas compras. Então, entra no link da descrição e não perde essa oportunidade. Two there with bomb. Two B with bomb. One main out. He's pushing highway. I can be out on B. Pushing B, B side, B side. Half HP. Two high. Guys here. One mid, one A. AWP, one side. Heaven, heaven. That's it. Heaven, half. Nice! Não, vamos por aqui, ó. Vou por aqui. Ah, vai colocar do lado? Vocês querem que eu teste? É que eu só tenho uma câmera agora, não dá mais pra fazer aquele esquema que eu fazia antes. Eu vou desligar meu PC de jogo e vou ligar o notebook no lugar do meu PC de jogo, beleza? Espera que eu vou desligar o PC de jogo. Adel respondeu. Vou mostrar pra vocês aqui. Caralho. Adel respondeu. Testa isso aí, vamos ver. Vamos ver rápido, mano. Vamos ver. Quem mata uma gana, pô. Cadeira, cadeira, cadeira. Pegou? Caverna, caverna. O cara tava avançando por onde? Fundo, olha esse cara! Puta que pariu! O outro. Banido. Ele entrou direto. Eu tô falando, cara. Não. One side. Nice. One more thing. Falling back. I'm coming. Car. Nice. Molotov in default. Broke game. I'm gonna peek. That low? Take his speed. No. One is better. One heavy. Laying down smoke. Maybe get on set. Defusing the bomb. Easy! I'm defusing the bomb. Hey. One. One is 16. One heaven. Just get the plant. Hexer, Hexer. Hexer. Very nice. Very nice. Let's go! Let's go! Oh shit! Let's go, baby! Unfortunate whiff. Oh. It's not looking good for him. Oh, you need to get that out of sun. Oh no. Wait, what? I don't even know where it got killed from. I think it through the sliver from E-box. Just about saw him. Granik, Granik. Hips running. Short, help A, guys, help A. Side, side, side. One up long. Decoys out. Both side. Both side, I'm stuck. نمك! الروند هذه زكم ما تخش في التاريخ النكرة في حيط ريت زكم الروند هذه ما تخش في التاريخ النكرة في حيط يلعب دي سبي الروند هذه Eu dei HS nele e varei você, mano. Olha isso, eu matei ele e matei você junto.
Nem não, fudendo. Bem dado, velho. Quem fica bem no cantinho bem da bem direita. Dá sim, dá sim, dá sim. Vai entender? Que? Paguei. Que foi esse round, King? Você viu, mano? Meu Deus, mano. Tô até de pau dura. One of the bomb site, that leaves Hiko alone. He's been spotted now. Five some shots of the FAMAS. What is that? What is that, Hiko? Can you please explain what the hell's going on? He's so far away, he hasn't got a kit, but surely Stan has to run all the way back. 5 HP and Hiko. That is one of the most broken things I've ever seen him do. Alright. Alright, GG, GG. Puta! De graça. Porra, toda hora, Messi pega a bola, drible até demanda. Messi, que vai tomar no cu, rapá! De graça. O melhor do mundo é o Cristiano! Meu Deus, que o Apple fez? Quem clipou isso? Que isso? Os caras me atirou cego aí, vindo HS, velho. Bomb já, rampa. Sabia, os caras não entraram no bomb, velho. Pegou na caixa, hein? Boa, Fex. Boa, Fex. Uau. Caralho, momento, aquele tiro, né? Ali, meu irmão. Tenho fé que eles vão vir. Meditação. Estou muito melhor agora. E foi, no pilar. No pilar, sim. Só caiu um cross. Oi, smocaram B também. Caralho, os caras não tem um curioso, pode, velho. Pô, tá. Ah, então, então. Tá aqui. Boa. Porra, eu estive a fazer meditação para alguma coisa. Meu Deus, não, não, não! Meu amigo, que round, cara! Que isso? Que isso, cara? Ai, ai. Já passou CT, já sabendo, né? Ah não, velho, que porra é essa? Não, não é possível, não. Não, ela vai tirar o mérito. Ela vai tirar seu mérito. Ela vai tirar seu mérito, Danuco, relaxa. Isso aí se chama... Nico, top frags of 14. We'll have to lead the charge. They rush towards B, Stan spots them. Has to get that utility down and it arrives just in the nick of time. He burns them all to a crisp. A little bit of backup there from Death as well. Entrando inside, mira vos, no lo podían agarrar. Se escapaba con lo justo. Yoko no conectaba con la de los corriendo y vuelve a venir a comer. Finalmente le ponía una, David. El chileno del equipo de Gestorca se lleva la doble kill. Habilitación encima del compañero. Las FBs eran muy buenas. Qué lindo tener el tema de las habilitaciones. Es genial. 3 vs 5. Retake complicado para Youngblood.
Pero van a intentar hacerlo de misma forma. Tremendo, David, que no para de contar. Se llevan 4 kills afiladísimo. Este jugador, el último que queda en pie, lo va a encontrar también. Se quiere llevar al último y sí, lo consigue. El ace. Vai ser. Aí os caras vão morrer os 5. Vai morrer os 5 nessa porra. Não vai subir ninguém, velho. Chegando, viado. Morre de AK, morre de Uri, que o pai tá online. Você é muito bom, cara. Porra, foi essa. Joga demais. Não sei o modelo XL25, o bagulho assim. Vai estar na direita encostado, é nerd. Não. Ai, nice, Bibi. Too easy for a bit, bro. Caiu a internet do bitch. Não é possível. Bitch? Bitch. Ele tá baitando, velho. Ele tá trolando, tá trolando. Ele tá sem defuse, caiu, ele caiu. Uau. Ah, mano, vai tomar. Vai, defusa, Bitão! Ah, não deu tempo, não! Ah, sério, mano, eu já tô tiltado, velho. Acontece essas coisas aí, daqui a pouco quebrar meu PC, velho. Sério mesmo, velho. Não. And they say if we'll only avoid any confrontation with the enemy, he'll forget his evil ways and learn to love us. All who oppose.